Eu acredito que se houvesse mais um pouco assim de aproximação, principalmente com os jovens, de não só o motivo de ver ele e correr, mas se tivesse um outro tipo de aproximação, uma conversa, para que eles pudessem passar também o que eles veem com eles na idade dele, o que vê acontecendo em termos de morte, prisões, e eles pudessem ter uma conversa com eles. E ele chegar a um consenso com eles e ver um lado mais humano, conversar, coisa que a gente não vê. A gente vê a parte aqui é lá vem, corre e não tem aquela parada, aquela aproximação. A parada que tem é para olhar, ver se tem alguma droga, alguma coisa. E é sempre aquela parte mais truculenta, mais imponente. E se ele chegasse a conversar, seria bastante diferente. Como eu já vi uma cena de um policial conversando com cinco jovens. É um policial guiado por Deus e conversando com ele. E mudou a vida de um até hoje. Houve uma abordagem na comunidade com cinco garotos. E teve um guiado por Deus que tinha dois muito truculentos. Não, vamos pegar, vamos fazer, vamos acontecer, porque isso não presta, e não sei o quê. Lá, eles lá tudo com medo, amedrontado. Aí teve um que parou e disse, não, deixa eu conversar com eles. Aí parou e disse, ó, tá bom essa vida que tu tá levando? Aí disse, não, tu acha que tu vai para algum lugar? Tu sabe qual é teu destino, sabe, se tu continuar nessa vida. E ali ele com uma, acredito que uma 12 na mão e conversando com eles, e aquela imagem ali foi muito forte, sabe? E ali ele falou numa linguagem espiritual para ele, né? Você sabia que a sua cova está aberta com um deles e você vai morrer? E se você, os outros quatro, não parar, o caminho vai ser o mesmo? Aí ele disse, sei. Aí esse que Deus mostrou a ele que estava com a cova aberta, o policial perguntou. Você quer aceitar Jesus? Se você aceitar Jesus, a sua vida vai mudar e a sua cova vai se fechar. E aí ele disse que não. E aí ele disse, deixa, aí não, vamos pegar, vamos levar. Tá vendo que não adianta conversar? Aí o irmão disse, não, deixe eles e vamos embora. E ele foi embora. E o que o policial tinha falado através do Espírito Santo de Deus, realmente mataram ele com uma semana depois. E o irmão dele, que escutou o policial, é um pai de família até hoje, tem a sua família e seus quatro filhos, e vive bem, trabalhando, carteira assinada, e os outros também, todos morreram.